Esse aí é o Cassiano. Olha o Renan, cheio de moral. 1-0 pro Docimel. Vai subindo para a sexta colocação, tá atrás do Vitória. Vicente, passe para trás. Chega o Alisson Santos de carrinho. Renan consegue evitar que a bola... É importante esse jogo pro Docimel, né, Rainan? Porque na próxima rodada pega o Vitória. Depois pega o Bahia de Feira na penúltima rodada e encerra contra o Barcelona. Três equipes que estão no G4. Cruzamento fechado. Não, não, hein? Chega de carrinho ali por baixo o Peixe, o Renan. Do Elionai, bola bate na marcação. Será que vai ter contra-ataque? O Renan chega ali para proteger. Confirmação do Cacique, que entrou no lugar do Cezinha. Vem contra-ataque do Bahia de Feira. Que bolão pro Deon. Deon chegou cara a cara. Renan Costa consegue então. Cruzamento pro Deon. Renan de cabeça consegue tirar. Renan Costa. Lançamento longo. Bola forte. O Juan consegue cruzar. Apresentou aí o camisa 4, Sérgio Baiano. Sai jogando ali com o Renan Costa. Passou da linha do círculo central. Renan Costa faz o lançamento lá na ponta direita pro Nino. Mata no peito, bota. Não sei que. Eu tô tentando lembrar, mas até o final do jogo eu lembro. Bola lançada mais à frente na velocidade. Vem. Correr, Neto Baiano já na área, Clebson também, Elias, jogada individual, faz o cruzamento, afasta Renan ali ó, se movimentando, vem cruzamento, afasta Renan de cabeça. Trajetória aí pelo Nordeste do Brasil. Renan subiu para afastar de cabeça. Renan Costa, capitão da equipe, faz um passe longo e dá certo, hein, César. Aí Jonathan faz o cruzamento, consegue afastar Renan. São... E assumiu titularidade legal. Aí conseguiu afastar Renan. E o Raí Nascimento pedindo mais à frente. Pedalada do Jonathan. Raí Nascimento saiu da jogada. Olha o drible da vaca. Jonathan, que linda jogada. Renan afasta de novo. Vocês aí que acompanham. E olha. Ih, rapaz. Olha o Raí. Cruzamento. Renan se joga na bola, tenta afastar, consegue. A bola voltou para ele.
Machado vira a jogada aqui pro Renan. Recebe camisa 3, vem avançando pela direita. Diminui o placar, mas o Nilo tá anotado. Tentou o cruzamento por ali, o Renan consegue afastar. Clebson, olha que lançamento longo. Conseguiu afastar o Renan de cabeça. Minutos, Emílio afasta de cabeça. Neto Baiano não consegue o passe. E aí o Renan Costa recupera. Porque eu falei que os dois times precisam da vitória. Juazeirense tem que... Aperta no Barradão. Quem aperta também é o Jacuipense. Vem com o Railan, tem velocidade, cruzamento, subiu. A zaga cortando de cabeça. Vem no contra-ataque.